E aí, galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui é o Eco e hoje eu vou trazer mais um tutorialzinho rápido para você de Twitch, mano. Vou ensinar para vocês aí como configurar, né? Como você faz para configurar tudo pelo celular, né? Todo o processo de configuração do seu canal você consegue fazer pelo celular, beleza? Deixa eu mostrar a tela do meu celular aqui para vocês. Entra aqui. Tô espelhando ela com o Power Mirror. Seguinte, galera, esse é o meu celular, é o Redmi Note 8 Pro, mas dá para você fazer em qualquer celular, beleza? O que que você vai precisar? Você vai precisar, né, de um navegador de internet, né? No caso aqui eu tenho dois, eu tenho o Google Chrome na parte de baixo e esse de cima aqui é o Mi Browser, que é o, né, navegador padrão dos celulares da Xiaomi, beleza? Mas aí você vê qual que é o seu navegador e vai dar certo provavelmente. Tranquilo, beleza? Pelo aplicativo da Twitch você não consegue fazer as configurações, mas nesse método aqui que eu vou ensinar para vocês, você consegue fazer todas as configurações, beleza? O que a gente vai fazer? Vai entrar aqui no navegador da internet, eu vou entrar aqui no Google Chrome, eu já até estava aqui no site da Twitch. Seguinte, mano, você vai clicar aqui, né, na barra de pesquisa e digitar Twitch. Escreve Twitch aí para a gente ir para o site da Twitch. Aqui a gente está no site da Twitch, porém ainda não tem aqui as opções que você precisa para poder configurar o seu canal. Você vai fazer o seguinte, mano. Lá na parte de cima, clica nos três pontinhos que estão de pé lá, ó, tá vendo? Clica nele, aí vai abrir essa janelinha. Nessa janelinha, velho, você clica aqui em Para Computador. O que que vai acontecer? Seu navegador vai ficar igualzinho o que aparece na tela do computador, entendeu? Pode ver, ó, que tá igualzinho como se fosse na tela de um computador. Eu vou deitar o celular aqui para ficar melhor para vocês verem, mas não vai ficar na frente da minha cara aqui, né? Mas enfim, como vocês estão vendo, ó, ele ficou igualzinho é a tela no computador, velho. Se você clicar no símbolo do seu canal aqui do lado, ó, vai aparecer as opções. Né, para você poder, todas as opções que aparecem no computador aparecem aqui, velho. Vocês podem digitar aqui, né, clicar no Configurações e você consegue ter acesso a todas as configurações do seu canal aqui no celular, mano. Eu tô no celular. Deixa eu ver se dá para mostrar ali, ó. Eu tô no celular, não dá para mostrar porque tá por causa da luz. Por exemplo, se eu entrar aqui em canal e vídeos, eu vou ter acesso aqui às configurações, né, do meu canal. Inclusive eu consigo fazer aquele tutorial que eu ensinei para salvar as lives, e dá para você fazer aqui pelo celular. Quer ver, ó? Você clica nessa engrenagem aqui e vai aparecer essas opções: transmissão, canal, moderação e afiliado. Clica em transmissão. Pronto, você já tem todas as opções aqui para você, né, poder configurar como você preferir, beleza? Tá aqui inclusive a opção de armazenar transmissões passadas, né? Se o seu tiver desativado, você vem aqui, ó, e ativa pelo celular mesmo, tranquilo? Então, muito fácil, galera. Eu vou mostrar aqui para vocês. Deixa eu virar a tela do meu celular de novo. Mostrar para vocês que dá para fazer aqui também pelo Mi Browser. No Mi Browser vai ser um pouquinho diferente. No caso aqui do Mi Browser, você vai ter que vir aqui nesse ícone aqui embaixo que tem uma pessoinha aqui, né? Uma cabecinha. Você clica em cima dele e põe aqui em modo desktop, também é a mesma coisa, beleza? Você vai conseguir também, né, configurar a sua Twitch aqui pelo Mi Browser também. Então, basicamente, o nosso tutorial é isso. Em qualquer navegador que você for entrar, você tem que ir na opção, né, para ele ficar tipo como se fosse um layout do computador, beleza? Muito simples o tutorialzinho, rapaz. E fazendo isso, você consegue fazer todas as suas configurações diretamente, né, pelo celular. Todas as configurações que tem no computador vai estar disponível para você fazer aí pelo celular, beleza? É isso aí, galera. Então eu vou ficando por aqui. Se você tiver mais alguma dúvida aí que eu puder ajudar, né, estamos aí. Deixa aí nos comentários. Se você puder dar uma passadinha lá na Twitch também, deixa um follow pra gente lá e se inscreve aqui também no YouTube, né? Aperta aí o sininho para receber as notificações. E é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Um abraço, valeu. Fui. But gravity pulls